A RJR Produções apresenta Devassa Music, a festa, 6 de agosto, na Sunny Bar, com a gravação do DVD da banda Ragatunes. E na compra de uma cerveja, você leva outra. E mais, DJ Glenan e banda Marola Joe. Devassa Music, 6 de agosto, na Sunny Bar, em frente ao aeroporto de Americana. Informações, 9404-6311. Apoio, Cerveja Devassa e Box 90.